Olá, meus web espectadores, começando mais um vídeo aqui do canal Velhos Cartuchos. E nesse vídeo vamos trazer mais uma gameplay aí para vocês. E dessa vez é de um jogo aqui da Play Store novamente, chamado Dragon Warriors. Tá, como vocês podem ver aí pela imagem inicial, já dá para ter uma ideia mais ou menos do que se trata. Vamos clicar aqui em How to Play para ver se tem alguma coisa que a gente pode aprender aqui. Lógico que sempre tem, né? Deixa eu baixar um pouquinho o volume, que ele pode estar um pouquinho alto. Use joystick para mover seu guerreiro. Use o botão de poder e ataque, que você pode fazer um Kamehameha. Este ataque precisa de 50 ki. Use o botão para carregar seu ki. Quando seu ki está no máximo, aperte o botão Power novamente para transformar. Básico. O ataque tab botão para combo, você pode recuperar 5 ki quando você bater em um inimigo. O botão de bloque para defender. Tá, vamos para jogatina, vamos ver se a gente consegue. Dificuldade, vamos jogar no Easy mesmo. Como eu não sei, sou meio noob, então não adianta nada colocar aqui no. Tem o modo Versus, tem o modo Arcade. Vamos no modo Arcade por enquanto pra ver. Aqui eu tenho o Goku. Isso. Esse guerreiro não foi desbloqueado. Ok. Então só posso escolher o Goku ou o Vegeta. Isso. Então vamos lá. Fight. Fight. O louco. Cara, eu não sei como que tô soltando esses golpes, que deve ser cagada, mas vamos lá. Thank you.
Ele fugiu, vamos lá, vamos pegar ele. Isso porque eu tô no Izinho, tô quase perdendo. Imagina se estivesse no difícil. Ganhei! Você venceu! Foi difícil, hein? Foi difícil. Vamos ver se dá pra jogar mais uma. O problema é que estão todos bloqueados. Bom, pessoal, essa uma vai ser só uma mesmo. É só para mostrar para vocês aí um pouquinho do jogo. Tá? Lembrando que vocês quiserem baixar aí no Android de vocês, só entrar na Play Store. E digitar lá o nome do jogo. Tá? Vamos ficando por aqui, então. Até o próximo vídeo. Falou!